Então, dando sequência à nossa conversa, o Código Civil trata como herdeiro em concorrência com os descendentes, basicamente nessas três situações que eu listei no chat. Os casados por separação convencional de bens. E por que os casados por separação convencional de bens concorrem com os descendentes? Aqui é a grande questão filosófica do código e a grande briga histórica que teve no STJ até 2015, quando houve uma reviravolta jurisprudencial. Cuidado com isso. Cuidado com pesquisa de jurisprudência mais antiga. Quando eu me caso por separação convencional de bens, eu ajusto com o meu cônjuge que o que é meu é meu, o que é dele. Não há bens comuns. A separação convencional, ela é absoluta. Ou seja, ela extrema os patrimônios. O que é meu hoje, o que é meu amanhã, é só meu. O que é seu hoje, o que é seu amanhã, é só seu. No regime de separação convencional, quando um dos cônjuges morre, não se esqueçam que no código antigo, o viúvo ou viúva teria o usufruto da quarta parte, caráter assistencial. No sistema do atual código, quando eu morro, o outro concorre. Isso quer dizer o quê? O cônjuge casado por separação convencional dividirá a herança com os filhos do falecido. Caráter assistencial da regra. Mas, Simão, peraí. Eu sou viúvo ou viúva? Sim. Sou divorciado ou divorciada? Sim. Eu me caso novamente. Eu estipulo por pacto antinupcial separação total e absoluta de bens. Sim. Você está dizendo que quando eu ou ela morremos, os bens irão para o viúvo ou viúva, a madrasta e para os descendentes do falecido? Sim. Mas se não se for assim, o regime não funcionou. Por que você não estabeleceu separação total, convencional, por pacto? Este é o grande equívoco. O regime funciona para a hipótese de divórcio. Divórcio que põe fim ao casamento com ambos vivos. O que é meu é meu, o que é dele ou dela. Agora, reparem, quando eu morro, o pacto antinupcial que escolheu o regime de bens não pode produzir efeitos post-mortem. Não pode haver uma eficácia mortuária do pacto antinupcial, que o casamento acaba com a morte de um dos cônjuges. Mors hominia solvit. Então, nesse momento, haverá concorrência para proteger o cônjuge. A ideia é assistencial de ficar sem nada, de ficar na míngua. É por isso que a lei manda dividir herança após a morte. As pessoas gostam dessa regra? Detestam. As pessoas dizem assim, mas se eu já casei por separação de bens, era para não ter confusão patrimonial. E o senhor ou a senhora que morre vai, no fundo, gerar um problema para os filhos que concorrerão com o viúvo ou com a viúva. Então, Simão, o código gera um problema familiar grande por força da regra de 1629, inciso 1º? Gera. Tem o que fazer? O cônjuge herdeiro necessário. Então não adianta do curso do casamento doar tudo para os filhos. Um percentual ficará para ele, que é a legítima. E daí eu tenho cursos, palestras de planejamento sucessório que eu tento minimizar esse impacto. Que eu tento minimizar esse impacto. Mas saibam. Você já te dou a palavra, Marcelo. Mas saibam que, de qualquer maneira, não há no sistema como simplesmente tirar tudo do cônjuge, porque ele é herdeiro necessário. Marcelo, fale qual é a sua dúvida, por favor. Pode falar, Marcelo. Seu microfone parou. Bom. Eu estava dizendo então que, se eu sou casado por separação total de bens convencional, que decorre do pacto antinupcial, quando eu morro. Caramba, põe o diagrama patrimonial da separação de bens, só para ver se a gente consegue explicar isso com mais calma. Só um segundo. Então, o marido morre, cônjuge número 1. Tudo que é dele. Não há ameação, por óbvio, iria para os descendentes. No sistema do Código Antigo,
criar-se-ia um usufruto vidual em favor do viúvo ou da viúva. No código atual, os bens vão para os filhos do falecido e para o cônjuge. Ou seja, haverá uma concorrência. O cônjuge é herdeiro juntamente com os filhos, porque ele não é meeiro. E é isso que o Marcelão está dizendo, que dá pau, todo mundo fica indignado. Porque em vida prevalece a separação de bens, por força do pacto. Quando há morte, vem uma concorrência que as pessoas normalmente não desejam. Porque se eu casei por separação total de bens com a minha esposa, é porque eu não quero que ela concorra com os meus filhos. Mas isso é impossível, porque a lei diz, casou por esse regime, haverá concorrência. Por quê? Porque não há ameação. Se não há ameação, há risco do cônjuge, o viúvo ou viúva, ficar à míngua, ficar desprotegido patrimonialmente. A regra é assistencial. A regra é assistencial. Agora, pode tirar o diagrama? Põe eu falei tirar, mas daqui a pouco você vai pôr. A mesma situação nos casados pela comunhão parcial de bens com bens particulares. O cara ela vai pôr aí para vocês o diagrama patrimonial da comunhão parcial e eu vou explicar para vocês. Se eu sou casado por comunhão parcial, eu tenho aqueles três círculos. O círculo 1, o círculo 2 e o círculo 3. Reparem o seguinte, se eu sou casado por comunhão parcial, eu sou cônjuge 1 e eu morro, eu posso deixar bens particulares sobre os quais o viúvo ou viúva não tem ameação, são só meus, número 1, e bens comuns sobre os quais o viúvo ou viúva tem ameação. Se você até procura para mim o enunciado do CJF, se não me engano é o 260, ou seja, o 250, que fala sobre a concorrência na comunhão parcial, da participação final dos aquésimos. Reparem que, CJF, tá, Cícero? Reparem que nessa hipótese, o bem, quando eu morro, vamos lá, vou contar um caso concreto. Eu sou solteiro e compro um apartamento. Bem particular, tá no círculo patrimonial número 1 do sinal. Eu me caso e compro um carro. Bem comum, tá no círculo 2 do patrimônio do sinal. O apartamento anterior ao casamento, círculo 1. A casa posterior ao casamento, círculo 2. Pergunto a vocês, sobre qual dos bens ela terá ameação? Olha que pergunta óbvia. A casa que é anterior ao casamento, que é bem particular, ou só sobre o carro, que é o bem comum, que eu comprei já casado? Sobre o carro, senão. Você comprou já casado. Morro. Ela é meeira do carro? Sim. Então, onde há ameação, não há concorrência. Olha aí. Ó. A ameação, não há concorrência. Logo, herança apenas dos descendentes. Então vamos lá, montar o inventário. 50% do carro comprado por ele após o casamento é a ameação da esposa. Já é dela pelo direito de família. 50% do carro era do falecido. Logo, é herança. Logo, será dos descendentes. E a casa, Simão, que é bem particular, que é anterior ao casamento. A casa, que é bem particular, que é anterior ao casamento, ela pertence, numa ameação, pertence 100% ao falecido. Com a morte, a concorrência e filhos e esposa herdam. Portanto, a lógica do sistema é assim. Se eu morro casado por comunhão parcial de bens, perguntem, esse bem é comum? Sim, bem comum. Se o bem é comum, há ameação. Sim, há ameação. Logo, não há concorrência. O bem é particular? Sim. Há ameação? Não.
logo há concorrência. Você tem o enunciado do CJF? É isso que eu pedi para você procurar, não? Você achou aí, não? O artigo 1829 do Código Civil, enunciado 270 do CJF. 270 do CJF. Não, 270. Como eu tinha dito. O 1829, inciso 1º, só assegura ao cônjuge sobrevivente o direito de concorrência com os descendentes do autor de herança quando casados no regime de separação convencional de bens, ou comunhão parcial ou participação final nos aquestos, e o falecido possuísse bens particulares, hipótese em que a concorrência se restringe a tais bens, devendo os bens comuns serem partilhados exclusivamente entre os descendentes. Partilhados exclusivamente entre os descendentes. Em suma, meus diletos alunos, e eu vou depois fazer uma pergunta para ver se vocês entenderam. Compartilhar. Cônjuge concorre com os descendentes. Sobre quais bens se dá a concorrência? Somente sobre os bens particulares, havendo reação, não há concorrência. Aqui está o caráter assistencial da regra. Havendo reação, não há concorrência. Zeno gostava de dizer, num verdadeiro trava-língua, quem herda não meia, quem meia não herda. E ele brincava que se errar as iniciais vai dar problema. Tecnicamente, Zeno faz essa piada, mas é um problema, porque é quem meia não concorre e quem concorre, concorre porque não é meieiro. É melhor do que quem meia não herda. É quem meia não concorre e quem não meia concorre. Essa é a questão técnica que o código nos trouxe. E o enunciado 270 do CJF, ele diz isso com todas as letras. Agora eu vou parar, porque nós chegamos no ponto fulcral da aula, e vou lançar uma pergunta para vocês. Vocês entenderam mesmo essa questão? Vocês entenderam que se eu sou casado por comunhão parcial de bens, e o falecido deixa bens particulares só dele, o viúvo ou viúva concorre com os filhos apenas sobre os bens particulares? Isso ficou claro para vocês? Eu queria que o senhor dissesse sim ou não. Só o Marcelo se manifestou. Ninguém mais. A Bárbara, o Igor, a Tatiana. Então, vocês quatro que responderam, o Matheus, agora a Morena. Eu vou fazer uma pergunta para esses que responderam e vocês vão pôr a resposta de vocês. Eu me caso por comunhão universal de bens. Universal de bens. A comunhão universal, o que é meu é dela, o que é dela é meu. Mas eu posso ter bens particulares no regime de comunhão universal? Posso. O pai doa para o filho uma casa com cláusula de incomunicabilidade. O pai doa para o filho uma casa com cláusula de incomunicabilidade. E esse bem é excluído da comunhão universal. Quem diz isso? O artigo 1668 do Código Civil, já trabalhado em aula pretérita. O pai doa para o filho, casado por comunhão universal de bens, um bem móvel ou imóvel com cláusula de incomunicabilidade. Pergunto aos senhores que me responderam, Marcelo, Bárbara, Igor, Tatiana, Matheus, Letícia e Morena. Eu, que sou proprietário exclusivo, porque meu pai me doou com cláusula de incomunicabilidade, morro
A minha mulher, casada comigo por comunhão universal de bens, vai ter ou não parte desse bem que eu ganhei do meu pai com cláusula de incomunicabilidade quando da minha morte? Então, atenção, sou casado com ela, meu pai doou o bem, a casa incomunicável. É só do Simão e não da esposa. Eu e minha esposa temos três filhos. E eu morro. Ela pergunta a vocês que responderam aqui no chat. Eu tenho participação, eu concorro com os meus filhos com relação a essa casa que é bem particular? Ou porque eu sou casada pela comunhão universal, eu não concorro? Então, a pergunta ela é muito interessante. O Zeno me fez essa pergunta num jantar, nós estávamos jantando em Salata, e ele falou, Simão, nunca ninguém escreveu sobre isso. Eu brinquei, Zeno, o meu livro do Tartus que você prefaciou, eu escrevi exatamente isso. O Marcelo disse que não, porque o regime é da comunhão universal, e é uma exceção. O Matheus disse que sim. Faltam mais a Letícia, a Morena, a Tatiana e o Igor. O Rafael disse que concorre. Quem mais quer dar palpite? Ninguém mais quer dar palpite? A Bárbara acha que não concorre. O Laura acha que sim, a Tatiana acha que concorre. Quem quer falar por voz, por que acha que concorre? Quem quer falar por voz? Eu queria ouvi-los por voz um minuto. Por que acha que concorre? Concorre, tá certo, concorre. Por que vocês concluíram corretamente que concorre? Quem quer falar por voz? Ninguém? Professor, seria porque o cônjuge é herdeiro necessário e nesse caso entra... Não? Não, não é isso não. Eu estou dizendo o seguinte, Aline, para pontuar o debate. Se eu sou casado por comunhão universal e eu tenho 100 bens, 100 comuns, já há ameação, não há concorrência. Mas tem um bem que não é comum, é particular, que meu pai me doou. E sobre esse há concorrência. Tá bom. Então vai lá, Fábio, fala por que concordo. Bom dia, professor. Bom dia a todos. Curiosamente, eu tinha lançado essa pergunta ali no grupo para os colegas no WhatsApp para debatermos enquanto estava tendo aula. Então foi até curioso que o professor lançou a mesma pergunta. Concorre pela lógica, pela regra mencionada, a regra de ouro do quem herda não meia, quem meia não herda, né? Então, usando a mesma lógica da comunhão universal, parece que o legislador, a comunhão parcial, perdão, parece que o legislador esqueceu dessa regra quando ele mencionou, esqueceu que na comunhão universal podem ter bens particulares. Parece que foi mais um esquecimento do que efetivamente uma previsão proposital. Bom, mas, então, na verdade, tá bom, é um fundamento, é quase isso, mas eu acho que tem que dar, é isso, mas faltam 5% da explicação. Você consegue complementar, Cícero, o que está faltando na explicação do Fábio? Não, professor, também funcionou o mesmo raciocinho na discussão do grupo, em relação à aplicação da mesma regra da comunhão parcial. Eu vou dizer para vocês, o sistema tem que ser interpretado de maneira a dar uma lógica sistêmica. O sistema pode ser interpretado de maneira ideal, o caos sistêmico. Se eu disse agora há pouco que na comunhão parcial de bens, que é um regime menos amplo de comunhão, os bens particulares, quando da morte, geram concorrência, na comunhão universal, que é um regime mais amplo, eu não poderia deixar de gerar a concorrência. Porque repare o seguinte, vamos lá. Eu sou casado por comunhão parcial e o meu pai doa para mim um bem com cláusula de incomunicabilidade. Quando eu morro, esse bem vai para os meus filhos e para minha esposa. Eu sou casado por comunhão universal de bens. O meu pai doa um bem com cláusula de incomunicabilidade. Quando eu morro, o bem vai só para os meus filhos, não para minha esposa. A comunhão parcial tem um efeito sucessório mais amplo que a comunhão universal. É por isso que nós, da doutrina, afirmamos, e já faz tempo, não é de hoje, que a interpretação que eu devo dar ao artigo 1829, eu estou caminhando para o final da aula de hoje, que na aula que vem eu vou começar a terceira pergunta, que é quanto recebe o cônjuge em concorrência? Quanto? É a terceira pergunta, é da aula que vem de quarta-feira, que é a nossa derradeira. A interpretação que eu dou ao Código Civil, que a doutrina dá ao Código Civil, é que a concorrência com os descendentes se dá somente com relação aos bens
particulares, qualquer que seja o regime, inclusive na comunhão universal, sob pena de eu distorcer uma lógica sistêmica e criar condições mais vantajosas para a comunhão parcial do que para a universal, que é um regime de mais ampla comunhão. Então, no fundo, se vocês quiserem reduzir o artigo 1829, inciso 1º, numa frase, vamos lá, eu vou acabar a aula de hoje com isso. 1829, 1. Haverá concorrência sucessória entre os descendentes e o cônjuge. Beleza? Cônjuge. O termo técnico, supérstite, apenas com relação aos bens particulares. Jamais sobre os comuns. Independentemente do regime adotado. A exceção é a separação obrigatória, que não gera concorrência. Uma aula que eu dei de uma hora se resume numa frase de 3 linhas. Nota para concluir a aula de hoje. Muito cuidado, porque o STJ, no RESP 992-749-Mato Grosso do Sul, disse exatamente o oposto do que eu disse hoje. Essa decisão da ministra Nancy, Andrighi, faltou a jurisprudência da terceira turma do STJ e gerou enormes danos aos jurisdicionados. A ministra Nancy errou fragorosamente, errou na argumentação, errou na lógica, atendeu ao clamor popular e deu uma decisão sem pé nem cabeça do que foi acompanhada pela terceira turma. O erro da distância foi grave para o sistema. Eu e Zeno, em milhões de oportunidades, falamos em milhões de palestras que esse recurso especial era absurdamente errado, e o STJ manteve o erro na terceira turma, mas não na quarta turma. Na quarta turma, o ministro Salomão puxa uma divergência para uniformização de jurisprudência. O ministro Salomão não aceita a orientação da terceira turma, que está errada, e em 2015 há uma uniformização de decisões entre as duas turmas da segunda sessão. E para a sorte do sistema brasileiro, a ministra Nancy estava à frente da corregedoria e as decisões dela são afastadas, ou seja, não as antigas, a orientação dela nas decisões, a orientação é completamente afastada, e o ministro Noronha, em votos absolutamente de acordo com o código, de acordo com a doutrina, de acordo com o Zeno Veloso, de acordo com o Simão, acolhe a leitura que eu dei na aula de hoje. O que eu dei na aula de hoje é jurisprudência consolidada do STJ de 2015 para frente. Quem estudar de 2015 para trás pode ter erro na compreensão do STJ, porque as decisões daquela época foram solapadas pela orientação de 2015. Eu acabo a aula com um dado muito afetivo, porque numa das jornadas, Cícero, eu estava em Brasília com o Zeno
e nós fomos almoçar juntos num restaurante que não era por acaso que ia todo mundo às jornadas. E chegamos lá e encontramos, por acaso, o ministro Otávio Noronha. E o ministro Noronha viu Zeno. Zeno era aquela figura emblemática e carismática. Ô, professor Zeno, professor Simão, alegria vê-los, tal. E o Zeno com aquele sorriso aberto. Portanto, a decisão do STJ era muito recente, que jogou fora o erro anterior. E o Zeno sorridente, né, porque o Noronha capitaneou a mudança de 2015, vira e fala assim: ministro, hoje é um dia de grande alegria. Então, isso responde assim, para mim e para ele, foi um dos dias mais divertidos da minha vida. Professor Zeno, professor Simão, vocês falaram tão mal das decisões anteriores do STJ que agora estão felizes com a nova linha que adotamos, né? Porque realmente eu e o Zeno fizemos uma cruzada para falar dessas decisões. É que assim, o tempo é curto, eu não posso esmiuçar a decisão. Mas basicamente, num argumento absolutamente infundado, eu me lembro que no dia seguinte a essa decisão, em 992-749, Zeno me ligou bem cedo. Eu estava voltando de viagem de Congonhas, aqueles voos que chegam aqui 7 da manhã, e Zeno me ligou: Simão, como é que nós vamos dar aula de sucessões com a decisão da Missa Nancy? Eu falei: vamos dar, dizendo que há um erro. Só para você ter uma ideia, a estrutura lógica do voto da Nancy é: um, que o pacto antinupcial produz efeitos após a morte. Como se eu tivesse um casamento extinto com pós-eficácia do regime. Então seria assim: eu sou viúvo pela comunhão parcial. Eu sou viúvo por separação convencional. Quer dizer, isso já é um absurdo teórico inominável. Agora, o segundo absurdo teórico, que também é inominável, é que diz o voto da ministra que o regime de separação legal tem 2 sub-regimes. Separação legal obrigatória e separação legal convencional. Peraí, Simão. Legal convencional? Sim. Ela cria como se a separação convencional fosse uma subespécie da legal. Legal é obrigatória porque é imposta por lei. Não há nada mais contraditório do que essa decisão do STJ, que atrapalhou o sucessório por muitos anos. De 2007 a 2015, nós tivemos o caos em matéria de concorrência por força desse erro da terceira sessão do STJ, que o ministro Noronha, para a sorte do melhor direito e para a sorte da estabilidade jurídica e para a sorte da o ministro Noronha afastou. E desde 2015, o que eu disse agora está plenamente em sintonia com a orientação da terceira sessão. Cuidado ao lerem julgados antigos. Eles foram superados em 2015 pela orientação do ministro Noronha. Não, Vanessa, tem que fazer planejamento sucessório, tá? Planejamento sucessório. E daí o testamento pode cuidar da disponível, não da legítima. Mas aí tem que ter testamento sucessório. É, Fábio, em 2009, quando eu dei aula para vocês, esse RESP estava na crista da onda. Foi quando eu passei no concurso em 2008, em 2009 eu dei sucessões para a turma do Fábio, estava na crista da onda, e eu e o Zeno fizemos uma cruzada contra esse recurso especial. E, finalmente, em 2015, tivemos êxito. E, gentilmente, o ministro Noronha reconheceu isso naquele cumprimento que tivemos no restaurante em Brasília. Obrigado a todos, obrigado a todas. Semana que vem é a última aula. E na última aula nós vamos tratar o final da concorrência do cônjuge, companheiro, e depois eu vou trabalhar com vocês a sucessão na classe do colateral, que é o derradeiro tema, o inciso 4º do artigo 1729 do Código Civil. Até a próxima aula, se Deus quiser.